Olá pessoal, eu sou o Marcos, médico veterinário, presidente da ONG Asas e Amigos. O Asas e Amigos foi uma instituição criada pela minha pessoa exclusivamente para receber animais silvestres portadores de necessidades especiais. Então, conhecendo um pouco mais do nosso projeto, a gente recebe os animais vítimas de tráfico, atropelamentos, queimadas, as linhas de cerol, não podemos esquecer delas. Esses animais são tratados pela minha pessoa e a nossa equipe. Aqueles poucos, infelizmente, que a gente consegue deixar extremamente normais, a gente devolve para a natureza. Infelizmente, a maioria desses animais ficam portadores de necessidades especiais, não podem voltar para a natureza. Então, eles são adotados, apadrinhados pelo Asas e Amigos, onde eles vão curtir a sua aposentadoria para o resto de suas vidas. Vamos lá conhecer esse projeto? Vamos embora! Apesar, né, da gente estar falando de animais silvestres, esses animais, eles são extremamente, eles reconhecem o nosso trabalho, reconhecem o nosso carinho, muitos vão exacerbar movimentos, maneiras que vocês vão ver como eles têm uma gratidão, como eles reconhecem o trabalho que a gente faz com eles. Vamos lá. As nossas estruturas aqui, elas são preparadas de acordo com a necessidade de cada animal. Se o animal, apesar de ser grande ou pequeno, ele tem uma necessidade, falta asa, falta uma perninha, o viveiro ele é preparado de acordo com a necessidade. Então, não tem uma casa definitiva para os animais. Muitas vezes, que tem deficiência no voo, começa com um viveiro pequeno, passa para um viveiro médio e depois vai para um viveiro grande. Então, de acordo com a necessidade que a gente vai estudando esse animal, esse comportamento, né? E a gente vai reestruturando eles. Vamos lá conhecer eles. A maioria desses animais que a gente vai ver aqui são aves. Por quê? Porque são as aves os animais mais traficados a nível do Brasil, né? Então vamos lá. A gente tem animais ameaçados de extinção, feito a garajuba, que é a amarelinha ali na frente. Né? Esses são animais extremamente ameaçados de extinção. Temos essa espécie que é conhecida como manarim, que é uma das menores araras do Brasil. Aqui a gente observa, em Minas Gerais é um animal extremamente comum, é o tucano toco. Quando a gente olha para esse animal, a gente percebe assim, gente, o que esse animal está fazendo no Asas e Amigos? É um animal lindo, parece perfeito, mas se a gente perceber um pouco mais, vai ver que esse viveiro tem algo de anormal, o excesso de puleiros. Por que o excesso de puleiros? Porque esse animal, infelizmente, vítima da crueldade humana, teve uma secção, uma parte da asa amputada. Então ele não pode retornar à natureza porque ele não tem condições de voo. Como ele tem tendência a ter vários tombos, a gente teve que fazer um viveiro com muitos puleiros para ele ir de galho em galho e não cair no chão, não tomar um tombo. E assim vai de acordo com as necessidades. Vamos lá que tem mais para a gente ver. Né? Esse é um psitacídeo, né? É o maior papagaio que a gente tem a nível de Brasil. Esses são vítimas do tráfico. Chegaram para nós com fraturas de asa, de perna, cada um com um tipo de lesão. São animais que não tem no nosso estado de Minas Gerais. Eles só existem no Amazonas. É um tráfico que veio de lá, via terrestre, aérea, caminhoneiros, barqueiros e por aí vai. Esses animais chegaram para ser comercializados aqui no estado de Minas Gerais, São Paulo, Rio. E infelizmente, devido ao maltrato, né, do transporte clandestino, tiveram essas lesões. Apesar de ter ficado perfeito, eles não podem ser soltos aqui em Minas Gerais, porque aqui não é área nativa desses animais. Eles deveriam retornar para o Amazonas para depois passar por um processo de reabilitação para serem soltos. Né? Estamos aguardando isso. Os cervídeos são animais, muitas vezes, porque a gente está no cervídeo, né? São animais extremamente perseguidos pelo ser humano. Esses animais, alguns são muito caçados, né? Outros acabam, devido às queimadas, perdendo seus filhos queimados, né?
Então esse aqui é uma fêmea que foi adotada pelos amigos, ela veio pra gente desse filhotezinho, com certeza a mãe fugindo de um incêndio, deixou o filhotezinho para trás, foi recolhido, né, pelo pessoal capacitado para isso, foi nos entregue, a gente tratou esse animal desde o primeiro dia de vida na mamadeira. Ele ficou extremamente manso, né? Então infelizmente ele não pôde ser solto devido a ele ter criado esse hábito muito humanitário com a gente. Então ele sendo solto é uma presa muito fácil para qualquer outro animal predador. Então ele acabou ficando aqui no Asas de Amigos, né? Aquele outro colega, também vítima de queimada também, é um cervídeo, ele é um cervídeo adulto. E ele teve queimado a sua carinha, né? A gente vê que ele não tem as orelhas, né? Ele não tem a orelha porque foi queimado. Ele teve as vistas também queimadas, né? Então ele é cego, esse animal ele é cego. Então ele vive aqui no Asas de Amigos devido à sua cegueira e ausência das suas orelhas, né? Ele é um animal extremamente dependente da gente, né? E assim a gente vai continuando a nossa história. Que passou por um lado triste, né? E agora, graças ao Asas de Amigos, ele tem curtido todo o seu resto de vidas aqui, né? Convém também lembrar que esses animais, além deles, por direito e por merecimento, da curtindo a aposentadoria aqui no Asas de Amigos, eles são muito utilizados também nas educações ambientais. A gente trabalha muito com educação ambiental em crianças, né? Trazendo esses meninos para conhecer o que esses animais estão passando pelo tráfico, né? E daí a gente vai reestruturando essa parte para que saia uma geração mais propícia, mais adequada, mais consciente com o nosso meio ambiente. Vamos lá, vamos continuar que ainda temos muitos bichos. Essas maritacas, né, a gente tá vendo que são vários viveiros de maritacas. Nós temos esse, temos mais dois aqui embaixo, temos mais um aqui mais na frente. Essas maritacas, elas existem aqui, infelizmente, é um bicho que... Essa daí é uma arara, né, uma arara que é vítima de tráfico também. Ela tem uma patologia mais psicológica, né? É o estresse da captura, do tráfico, do transporte clandestino. Então ela se automutila, né? Todas as penas que vão nascendo, ela mesmo vai arrancando, ela mesmo vai se deixando nessa condição que a gente não conseguiu recuperar, um fator psicológico, né? As maritacas, apesar desse animal, aparentemente, né, não canta, não fala, só emitem sons, muito utilizado pelo tráfico, né? Esses animais, o traficante pega com muita facilidade, né, nos cupinzeiros abandonados, né? Arranca as penas das asas, arranca a pena do rabo e vende na beirada da estrada como se fosse filhote de papagaio. E aí eles colocam lá 40, 50 animais dentro de um saco de linhagem. Essas linhagens do saco entrelaçam nas patinhas, levam a necrose. E se a gente perceber com mais carinho, são animais que não têm as patinhas, né? As patinhas foram amputadas devido ao tráfico das linhas, né? Dos sacos de transporte que os animais passam, né? Então são as deficiências de perninhas, né? Alguns não têm nenhuma das duas perninhas. Vamos lá que ainda tem mais ainda pra gente conhecer. Fazem parte da família do Asas de Amigos. Todos foram atropelados. Tem cachorro ali que só tem duas perninhas e a gente vai. E eles se convivem muito bem aqui também, junto com os outros animais. Todos deficientes. Então aqui a gente tem um macaco bugio. Esse macaco bugio foi vítima de eletrocutação nessas fios de cabo, né, das operadoras, né, que atravessam as matas, né? Então o bugio tem uma característica, ele utiliza o rabo com o quinto membro dele e daí ele segura num fio, o rabo pega no outro fio, fecha o curto, então ele foi eletrocutado. E com essa patologia ele perdeu sua perninha, né, o membro traseiro, direito, né? Então ele foi eletrocutado e ficou deficiente da perninha.
Aqui em cima a gente tem uma mãe, né, uma fêmea, né? Ela chegou pra gente com um feto mumificado, né? Ela passou pelo período de parto, o neném não nasceu. A gente teve que fazer uma cesariana às pressas, né? Com muita correria. Ela perdeu o útero e perdeu totalmente essa parte reprodutiva, né? Ela não foi solta, porque como ela não tem essa parte reprodutiva, né, os esferos hormônios, né, que a gente chama, esses animais não são reconhecidos nos bandos e acabam vivendo sozinhos, isolados. Eles são, como é que a gente fala, o bando não aceita ele mais, então ele vai ficar solto, ele vai ficar um animal muito fácil para qualquer outro predador. Então a gente optou também por deixar no aço de amigo, né? A gente vê que as patologias são grandes e, infelizmente, a gente tem uma taxa, né, de soltura menor, pequena, devido a isso. A cada 10 animais que chegam para a gente, 2, 3 a gente consegue devolver para a natureza, 7 ficam portadores de necessidades. E essas necessidades, muitas vezes, não é nem pelo trauma, e sim da patologia que ele sofreu, e sim pelo estresse que os animais passam, né, devido ao tráfico, às queimadas. Eles ficam realmente muito debilitados e a condição de soltura é extremamente curta, né? A nossa arara azul, né, é um dos animais mais traficados, né? São as araras azuis, né? Ela já teve na lista extremamente ameaçada de extinção. E aí a gente teve um trabalho maravilhoso de uma bióloga, né, Neiva Guedes, que desenvolveu esse trabalho e conseguiu tirar essa espécie de animal da lista de ameaçada de extinção. Temos as araras vermelhas também. 90% dessas araras que a gente está vendo aqui agora são portadoras de necessidades em nível de asa, né? Elas não têm, ou perderam asa, ou perderam parte da asa, ou às vezes as asas são perfeitas, mas a inervação foi infeccionada, né? Aqui são mais araras vermelhas, né? Outra também com estresse de captura, né, que a gente chama, né? Ela se automutila, né? Isso são devido todo o processo de tráfico, transporte que os animais passam e ficam com essa deficiência, né? Aqui a gente tem outras araras azuis, né? Aqui são animais que estão em fase, né, de preparação, vítimas do tráfico, né? É uma apreensão da Polícia Federal e está aí a nível de exames, né, para ver se tem condições de soltura ou não. Então estão sendo avaliados ainda, a gente não pode falar nada por enquanto, não. Aparentemente estão normais, mas requer ainda fazer uma série de exames ainda para a gente ver se dá para fazer a soltura dos animais. Vamos lá que a gente tem mais um animal para a gente ver. Aqui uma área, né, que a gente tem com viveiros maiores, né, são animais que estão em condições um pouco melhor, então já está nas condições de viveiros maiores. Mas, por exemplo, nesse viveiro que a gente tem aqui, vários tucanos, eles não chegaram direto para esse viveiro. Tem aves que estão em melhores condições, aves que estão em menores condições, mas são aves que já estão treinando os voos para a gente tomar a decisão se a gente consegue soltar esse animal ou não. Então eles começaram em viveiros menores e agora já estão numa fase de viveiros maiores, para depois a gente devolver esses animais para a natureza, se Deus quiser. Essa cidade enorme, né? As sirienas são infelizmente, quase que 100% dessas sirienas são vítimas de atropelamento, né? São animais que, apesar de ter asa, não gostam de voar. Eles adoram correr, né? E o ser humano vai lá e atropela esse animal. Então são animais que já passaram por cirurgias ortopédicas, muitas com fixagem de nervo, né? A gente só descobre isso no pós-operatório. Algumas perderam visão e a gente vai levando, né? Mutum, né, de penacho, é uma ave também extremamente caçada, né, para consumo de carne, infelizmente, né? Aqui a gente tem alguns jacus também, e alguns outros mutuns que a gente tem também. Siriema já veio cá nos receber, né? Siriema extremamente mansinha. Né, filha? Tá aí, curtindo a aposentadoria. Ela teve uma deficiência, né, e fratura da que a gente chama de galho verde nas perninhas dela. Então a gente custou recuperar esse animal. E aí, devido ao trabalho que esse animal nos deu, ela ficou extremamente mansa, né? Com alguma pouca deficiência nas perninhas ainda,
Mas ficou muito manso aí, a gente realmente não consegue fazer a soltura desse animal porque fica numa condição de virar um predador muito fácil. Né? Então tá aí curtindo, né, moça? Aqui a gente tem alguns papagaios, né? Infelizmente, todos de apreensão, criando de formas clandestinas. Todos são vítimas do tráfico, né? E quem sabe a espera aí de algum projeto, né, de soltura de papagaios que a gente possa reintroduzir. Mas tem que fazer um trabalho enorme, que não é fácil, porque são animais que já conviveram com o ser humano milhões e milhões de anos, muitos anos, né? Um papagaio vive em torno de 80 anos. Então requer um trabalho bem com consciência bem voltada para a recomposição, né, do hábito, da alimentação e da condição física também para fazer soltura. Então tem que ter uma equipe boa de serviço para a gente fazer isso. Marcos, fala que você tudo com recursos seus sem ajuda mínima. Mais aqui na frente, mais sirienos, né, que foram atropelados também, assim, com a perda de visão. A gente tem serviços também que estão ainda na fase de filhotes, né? É um filhotezinho também, né, que foi criado. Né, meu? Então é um animal que já procura o ser humano, porque a vida inteira foi criado desde o primeiro dia de vida com a mamadeira. Então dificilmente a gente consegue fazer a soltura desses animais. Né? A gente tenta fazer a nossa parte, mas nem sempre a gente consegue fazer a soltura, que é o nosso objetivo, é muito bonito. Mas esses animais que não têm condição de soltura, infelizmente a gente tem que arcar com isso, a gente não vai tirar a vida de um animal só porque ele não teve condição de soltura devido a um erro do ser humano mesmo. Né? E o criatório é 100% sustentado pela minha pessoa, pelo meu trabalho, médico veterinário. Hoje a gente tem um programa de padrinhos e madrinhas que é o que mais tem nos ajudado, sim, principalmente na soltura que a gente vai ver mais tarde, daqui a pouquinho. Hoje é dia, sexta-feira, é dia de se fazer soltura, tem alguns animais aí já prontos para soltura, a gente vai presenciar esse momento maravilhoso. Mas os padrinhos e madrinhas que entram em contato com a gente através do nosso site, que se tornam padrinhos e madrinhas, que tem nos ajudado, tem contribuído muito nessa parte da soltura e do sustento desses animais aqui no criatório. Né, amor? Então vamos lá, né? Aí, curtindo. Isso aí. Vambora que tem mais bicho pra gente ver. Vamos lá. Vambora. São doações? Doações? Não, na verdade não são doações não, a gente compra, né? Na verdade a gente tem uma equipe, né, que trabalha no CEASA, que a gente paga por fora essas pessoas, eles selecionam as frutas lá pra gente, a gente compra com um preço mais acessível, né? Então às vezes a fruta já vai começando a amadurecer, já não consegue vender para os grandes restaurantes porque já está madura demais, aí eu consigo comprar com um preço um pouco mais acessível, mas são todas compradas, não tem doação não. Cadê o cavalinho? Vai lá, cadê? Vamos lá. Pocotó, pocotó, pocotó. Fala. Fala pra televisão lá, ó. Pocotó, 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 pocotó. Fala, pocotó. Papai, não, falei. Falei pra nós. Pocotó, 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 pocotó. Fala. Pocotó, pocotó, pocotó. Eles aí imitam o cavalo certinho. Ele tá assustado pra cama. É da luz. Ah, que legal, tá vendo aquela cachorrinha que a gente vai passar ali por trás daquele recinto? Ela foi atropelada no metrô de Belo Horizonte. Ela teve duas perninhas amputadas, ela só anda com duas pernas. Muito legal ela. Ela morre de medo de mim, tadinha, porque eu que fiz a cirurgia, eu que operei ela, então ela morre de medo de mim. Eu vou dar a volta e ela vai passar aí. Não, não, deixa ela deitada, vai deixar. Vai sair, ó. Vem cá, gente. Vem cá. Vem cá. Vem cá, menina. Né? Hã? A gente dá chance pro animal, né? Eu acho que o mais bonito do nosso trabalho é isso. A gente dá chance pro animal. Ele chega pra gente através de toda essa maldade, crueldade humana, né? Atropelamentos nas estradas, as queimadas, o tráfico em si.
A gente dá aquela oportunidade para o animal. Também não vamos deixar o bicho ficar sofrendo até a última consequência, que não é o nosso objetivo. Então a gente dá aquela chance para o animal. A gente faz a cirurgia, a gente faz o pós-operatório, a gente trata. Se ele tem uma qualidade de vida, se der para a gente solta. Se não der, a gente cria aqui no Asas e Amigos. Então o bonito do trabalho é que você deu a chance para o animal. E alguns realmente têm um agradecimento enorme por esse trabalho. Vamos lá. Força, só para o rato. Vamos lá. Então. Vamos lá, continuando o nosso trabalho, que a ONG é grande, né? Então a gente tem que andar, senão a gente não consegue. Aqui a gente está entrando em outra área, que tem alguns primatas. Esse é um recinto que a gente cria e trata os pombos, né? Muito criticado pelas pessoas, né? Que pombo não serve para nada, que pombo tem que morrer, e a gente escuta isso todos os nossos dias, né? Mas eu acho que os bichos também, apesar de não serem silvestres, são seres vivos, com dor, com sentimentos, que a gente também tem a responsabilidade de arcar com essas maldades que esses bichos passam. Então a gente cria esses pombos aqui, a gente recebe da rua, né? São os pombos que chegam machucados, fraturados. Aqui eles ficam um período, aqueles que começam a criar asa, começam a voar com um voo bonito, a gente solta e os deficientes vão ficando aqui com a gente, né? Então também eles têm que ter o cantinho deles também, porque também são seres vivos, a gente não pode abrir mão não. Aqui algumas corujas, né? Voltando para os silvestres, a gente tem algumas corujas aqui, né? A coruja do mato que está aqui em cima, a coruja buraqueira, né? Uma correu lá para dentro do buraco agora, né? Essa é a coruja buraqueira, né? São animais que têm deficiência nas asas, não conseguem retornar para a natureza. Você vê que até pelo abrir da asa dela é diferenciado, né? Aqui a gente tem a Siriema também, né? Que ela perdeu a perninha, né? Na verdade a perninha existe, mas não tem inervação, então ela não consegue nem apanhar essa perninha. Então ela está aqui curtindo a sua aposentadoria também. Esse tucano, né? É um tucano que não tem asa, tem uma deficiência na perna também. Então ele não fecha a perninha, ele não sai desse chão, né? Vamos dizer assim. Ele tem uma deficiência na perninha, lá na perninha direita, e não tem uma asa também, que teve a asa amputada. Isso foi vítima do tráfico, né? Então ele vive nesse cantinho dele aí, curtindo também a sua aposentadoria. Aqui a gente tem o recinto dos primatas, né? São os macacos pregos também, que não fazem jus, né? As maldades, eles não deveriam passar por isso, mas passam também, né? Então a gente tem um ali, o mais baixinho, que é o cego, né? Um ceguinho. E o de cima, ele foi atropelado e tem uma fratura de bacia. Então ele tem uma deficiência na sua postura, na maneira de andar dele, uma maneira totalmente diferenciada, né? Então isso faz com que ele fique muito com a sua movimentação reduzida. E aí não dá para ser solto, porque ele não vai continuar, né? Conseguir, né? Ir de árvore em árvore na natureza, né? Temos alguns primatas ameaçados de extinção, né? Esse é o macaco, né? O guigó, né? O guigó é um macaco extremamente ameaçado de extinção. Ainda existe ainda alguns exemplares nas matas, mas tá ficando difícil a gente ver isso no meio nas matas, né? E é um animal também que veio também muito machucado, vítima de resgate de fauna, né? São essas áreas que são destruídas para a construção de empresas, né? E que as pessoas fazem os resgates, né? Ele teve perda da parte do rabo dele, que é um pouco mais longo, e teve também, ele ficou com a gente em tratamento na clínica veterinária em torno de 8 anos, né? Então foi muito tempo para recuperar esse animal, e o que deu para a gente fazer, tá aí, curtindo a aposentadoria também, né? Vamos lá que a gente ainda temos aí alguns outros animais para a gente ver, né? A buraqueira de novo, né? Você vê que ela vai voar lá pro buraquinho que a gente fez para ela, tá vendo? Aquela que tá no alto do toco ali é uma coruja de buraqueira, né? Também ela tem uma deficiência na asa também. E a gente tentou, né, imitar o ambiente dela, né? Porque elas fazem os ninhos, né, nos barrancos, né? Do meio do mato, né? Então a gente fez um barranco, e aquele barranco ele é feito, né, pela minha pessoa. E ali a gente fez um buraquinho e ela continuou cavando o buraquinho e ela mora lá dentro. Na hora que a gente vai pra mexer com ela, corre lá pra dentro do buraquinho, porque é onde ela se sente protegida, né? Elas vão aqui ver?
Foi lá para dentro do buraquinho, onde ela se sente a proteção dela. Então ele agora, só daqui umas 2 horas, vai caçar de novo. E aí ela vai vivendo esse período aí com a gente. Vamos lá. Continuando aqui. Esse recinto mais alto, a gente tem 4 espécies de gaviões, né, nesse recinto. A mais comum é o cará, né, porque no nosso meio é um dos gaviões mais comuns que a gente tem aqui no estado de Minas Gerais. Né. Todos eles são vítimas de linha de cerol. Uma águia chilena que a gente tem aqui foi vítima de tiro, né, fazendeiro que deu tiro porque estava pegando as galinhas, né? E temos também gavião do rabo branco também, vítimas da linha de cerol, infelizmente. Então é um viveiro maior, porque são aves maiores. A maioria, algumas não tem a perninha, a maioria são deficientes nas asas. E aqui, de interessante nesse recinto que a gente fez, foi de fazer os puleiros móveis, nada fixo demais, porque essa mobilidade de quando a ave posa no puleiro, faz um imitar do balanço das galhas de ave, então isso vai exercitando as perninhas dela. Então a gente tenta fazer alguma coisa mais natural para esses animais, não ficar muito artificial. Então é um viveiro aí que a gente tem feito. Aqui a gente tem um outro viveiro com aves, tem várias aves diferentes, né? De espécies que conseguem viver juntas, né? E essas aves, todas elas têm deficiência nas asas, né? As asas delas são deficientes, né? Esse é um caixão, é uma fêmea de caixão que vive, ela só vive no Pantanal. Tá estranhando? Hein? Você tá estranhando, moço? Vem, vem.